Tomar um cafezinho, tudo bom, Patrícia? Ela escuta? Tudo bem contigo? Tudo ótimo, está com esse cafezinho tomando. Vamos fazer um brinde no café. Semana passada, o Chago Matt fez gravamento comigo, daí não tinha café, ele reclamou, daí. Ele adora, é chimarrão. Ah, chimarrão, o Chago Matt gosta. Ele é tão querido, né? É um parceirão. Sempre toma um chimas e troca umas ideias. Sim, nós estamos gravando hoje aqui, porque semana que vem o Chaco Meto vai estar comigo no programamento, né? Oh, já estamos gravando! Pô, queridos! Mais um encontro com a Herta. Mas enquanto não mola vocês em casa, todo mundo que está assistindo a gente, tem também no Facebook. Herta Gladys, tem o Facebook do Vale TV, tem o Facebook de tudo que vocês podem assistir. Ah, tem todo mundo lá dentro, nós tendo também. Encontro com a Herta. E hoje estou aqui com a Bati, chama ela de Bati. Bati, como é teu nome doido? Fala pra gente. Patrícia Scossi. Scossi, é italiana? Sou filha só do meu pai, a gente brinca lá em casa. Ele muito danadinho. Registrou sempre todos os filhos, né? E sempre trocou o nome também da gente. Minha mãe queria que meu irmão fosse Fabrício e ele batizou como Rafael. Eu era para ser Betina e ele batizou Patrícia. E nós temos somente o sobrenome dele, que é Scossi. Mas a minha mãe é Elaine dos Reis Soares. Então eu brinco que eu sou Soares Scossi. Brasileira e italiana misturado. Isso aí. Scossi é italiano, né? Sim. É. E a família da minha mãe tem origem por parte da minha avó, bugre. Bugre. Meu avô, português, por parte do meu pai, os italianos. Uma mistura. Que coisa boa. Obrigado por estar junto aqui no Encontro com a Herta. Eu que agradeço. Seja bem-vinda. Hoje nosso bate-papo é com ela, que é diretora. Como eu posso chamar do Teatro Fevali? Como tu gosta de que chame assim? Então, eu acho lindo diretora, mas a minha função, meu cargo, né, que eu exerço é gerente. Eu sou gerente do Teatro Fevali. Gerente. Já fui gerente geral, já fui gerente de unidade. Uhum. Agora eu sou gerente de relacionamento. Mas eu me sinto assim, a pessoa responsável pelo teatro, que está à frente de uma equipe muito bacana, nota 10, que, enfim, desde a inauguração do teatro tem tocado esse projeto juntos, né? Que coisa maravilhosa. Mas antes da gente falar do Teatro Fevali, onde a Patrícia trabalhava antes, como vivia, como surgiu essa coisa de trabalhar com a cultura, já trabalhava antes, como é que era isso? Fala para o nosso pessoal em casa, para o pessoal conhecer um pouquinho, porque eu sou testemunho, gente. Aquele Teatro Fevali, ela tem como se fosse a casa dela. Ela faz um trabalho maravilhoso, ela recebe bem as pessoas no dia do espetáculo, nos dias antes. A gente vê quando alguém ama o que faz. Quem é a Patrícia dentro da cultura, hein? Então, acho que a minha trajetória é um reflexo daquilo que eu gosto, né, do que eu acredito e do que eu aprendi, né, com a minha família. Eu lembro assim, de um episódio quando eu tinha 6 anos de idade no colégio. Ninguém queria apresentar a turminha lá num jogral. E eu fui lá, eu apresento. Então, assim, eu tenho uma foto, né, com um microfone já apresentando aos 6 anos de idade. 6 anos. Enfim, várias descobertas. Teve um outro episódio ainda jovem também. Meu pai tem uma trajetória muito bacana. Assim, a família dele teve marcenaria.
vendeu móveis muitos anos e depois virou padeiro. Aliás, marcenaria é uma profissão que dá determinando, né? É verdade. É, o pessoal é. Quase não tem, mas para tu achar um marceneiro... Eram os móveis Escoce. Ah. Era uma empresa muito, muito bacana, grande, que tinha uma capilaridade. Meu pai era vendedora, estava sempre viajando na rua, na estrada. Enfim, aí ele abriu uma padaria em Porto Alegre. Padaria? De marceneira para padaria. Sim, é muito engraçado que ele sempre diz assim, gente, eu não sabia a diferença de um fermento biológico para um Monopol, por exemplo. Ah. Mas enfim, ele aprendeu, comprou do seu Manuel, um português. Português. Cara, e na Cristóvão Colombo, esquina com a Gaspar Martins, um lugar muito emblemático, muito conhecido em Porto Alegre. E aí eu era adolescente, 12, 13 anos, e trabalhava com meu pai, ajudava meu pai e meus irmãos. E teve uma festa, sempre tem a festa da cerveja, agora não sei se está acontecendo, mas era no mês de outubro, se fechava toda a avenida. E aí as escolas, algumas empresas, lojas faziam suas manifestações culturais nesse evento. Quando eu vi lá, estava eu num palco de novo com o microfone na mão. Fazendo brincadeira, interagindo, mas de uma forma assim, muito integrada com as pessoas. Então, eu acabei desenvolvendo isso toda a minha vida. Fiz jornalismo, é a minha formação, né? Comunicação. Dentro dessa área, eu atuei, eu fiz estágio numa fundação em Porto Alegre, Padre Lando de Moura. Eu sou natural de Canoas. Canoas? Canoas. Estudei a vida inteira em Canoas, mas estudei na PUC em Porto Alegre. Minha formação foi feita lá. E foi muito bacana, porque ali abriu um universo, né? A gente começa a conhecer outras pessoas. E, enfim, trabalhei desde cedo, entrei na faculdade, eu já queria interagir, já queria aprender. E aí trabalhei numa rádio, era muito legal, eu tinha um programa chamado Viver a Vida. Olha, que bonito! Que era um programa pra galera da melhor idade. Ah, pra nós, então, né? Tinha um outro excelente, esse eu podia fazer na União FM, hã? Chagamete! Viajando com música, eu achava o máximo, porque eu sempre adorei viajar. Sim. Então eu bebia muito na fonte, assim, de pesquisa sobre cidades, e a gente fazia uma trilha sonora a ver com essa viagem. Enfim, dentro da fundação eu também participei de um programa chamado TV Conesul. Conesul. Ele era bem no início desse movimento, né, de integração dos países do Cone Sul. A gente tinha esse programa que era exibido na TV Educativa. Depois trabalhei na TV Educativa como estagiária, depois como convidada. Lá tinha um outro lugar, um outro programa que eu adorava, que era visitar lugares históricos ou de patrimônio. Agora eu não lembro o nome, mas era Cantos e Recantos. Cantos e recantos. Então era muito bacana, eu visitava museus, visitava vários espaços culturais e adorava esse universo. Enquanto isso, estudava, né? Ainda sempre me formando, estudante. Mas já tinha essa experiência em rádio, em TV. O impresso nunca foi muito a minha praia, porque eu gosto de escrever, mas eu prefiro muito mais me comunicar. Assim falando, né? Me expressando. E fala muito, bem. Obrigada. Não, sim. Obrigada. Aí, nessa função toda, eu acabei participando também de um projeto da RBS TV, chamado Caras Novas, era uma das primeiras edições. E nesse projeto a gente tinha uma imersão de 6 meses dentro da RBS e aprendendo, né, todos os departamentos de edição, editoria, reportagem, apresentação. Aí um dia me convidaram para ser a garota do tempo. A garota do tempo. Ah, tu foi garota do tempo? Não, eu não me imaginava, com licença. Ah, pode sim. Xunda, não tem problema. Ah, não tem problema. Isso não, aqui não vai pro vídeo show. Não, vai pro programa da Herta só. Pode deixar. Pegadinha aqui, pegadinha, ó. Bota ali. Tu não então, imaginava... Nessas condições, como é que eu ia ser garota do tempo, né? Toda atrapalhada, eu durinha, eu não ia ter condições. Isso Norte tá tem sol, chuva, tá aí quando vem tava dando temporal. Né, já tô fazendo a dança da chuva, eu sou muito espontânea, sabe? Sim. Eu acho que eu não ia me enquadrar muito bem nisso. Acabei então, por essa espontaneidade, indo para trás das câmeras, usando o meu poder de executar, a minha criatividade, a minha hiperatividade. Eu sou muito agitada, tô sempre fazendo alguma coisa, pensando outra, idealizando outra. Que coisa boa. Aí depois disso, trabalhei no Galpão Crioulo.
Fui convidada para ser a produtora do programa. Aliás, um programa tão bonito, né? Já tantos anos, né? Maravilhoso. Acho que é um dos poucos programas que a gente ainda tem que seja tão fiel e continua, né? Até hoje ainda está lá o programa. Eu gosto muito de assistir. Eu trabalhei bem no período que nós tínhamos um horário nobre. Era no domingo às 10 da manhã. Ah, eu lembro. Era mais, né? Agora é 6 da manhã. Com esse frio. As bolas do frio. Ou está, está assistindo frio. Na reprise, né? É. Ou da internet. Hoje na internet. A gente tem acesso, esses, né? Recursos. Isso é bacana. Mas foi uma experiência incrível, onde eu pude conhecer muito da nossa, estar mais perto da nossa cultura, das nossas raízes, do interior do estado. As grandes manifestações das cidades, né? A festa do peixe, a festa do pinhão, tudo. A festa da uva. Então, conheci muita gente sempre trabalhando atrás das câmeras, mas eu também, em algum período, participava como repórter. Então, eu entrevistava, eu lembro de uma, acho que rabada que eu fiz com o Gaúcho da Fronteira. Imagina o sarro que não foi, né? A entrevista, foi muito legal. Enfim, é uma experiência assim, que marcou muito a minha carreira, que depois disso acabei sendo convidada pela Casa de Cinema para administrar um cinema no Santander Cultural, em Porto Alegre. Ainda existe hoje? Tem lá o Sim, um cinema? Lá. É belíssimo espaço, fica aí o convite para conhecer. Ai. O local é sempre aberto gratuitamente a visita. O cinema, acho que tem algumas sessões também que são gratuitas, mas ele fica num cofre. Que esse prédio é muito antigo, acho que ele tem 100, 110, 115 anos, e ele funcionava como uma instituição financeira, então tinha os cofres de aluguel, e tem, enfim, todo um acervo da história da moeda, numismática, né, lá no subsolo. Tem um cinema, tem um restaurante, tinha um espaço de artes visuais, então nesse projeto eu fiquei 10 anos. Senhor, 10 anos? É. Olha quanto tempo, bastante, né? E aí eu comecei a atuar então nessa produção mais ligada a outras manifestações culturais. Já tinha essa experiência de televisão, mas sempre trabalhando com show, com música, evento, pessoas, né? Sim. O que é bom desse trabalho de vocês, né? Semana que vem vai ao ar o programa que eu entrevistei o Chacomete e também o Rodrigo. Eu tenho certeza que ele concorda com isso também. O bom é que vocês têm a oportunidade de conhecer pessoas, culturas, lugares diferentes e poder se envolver bastante. É todo momento uma vida nova, né? Sim, cada dia é um dia e a gente já sempre aprende muita troca, né? Muito aprendizado. E o bacana, assim, que eu gosto de trabalhar com o entretenimento, mas não só isso, né? Mas no transformar, a gente poder transformar a vida da pessoa, nem que seja por instantes, por alguns momentos, mas ela se divertir com isso, ter uma boa lembrança, ter uma experiência incrível. E se ela estiver meio triste, ficar alegre. Ah, é tão bom. Se estiver muito preocupada, relaxar, porque a gente sabe o poder, né, da arte na vida das pessoas. Então, na minha trajetória, eu sempre tive ligada às pessoas, né? Isso é muito legal. E o teatro é um reflexo disso, né? Acho que um pouquinho de tudo que eu aprendi, eu acabei podendo aplicar aqui, né, nesse espaço. Que coisa boa. Aliás, eu sempre digo que o teatro é uma das coisas maravilhosas. Eu gosto muito, assim, é uma opinião bem, tá reta isso, né? A gente diz assim, até agora tem bastante gente fazendo humor, fazendo o pessoal rir, mas eu também gosto quando o pessoal bota 5, 6, 7 pessoas no palco, daí tem uma peça de teatro, conta uma história, tem cenário, tem figurino, e, né, é toda uma história de vida no palco. É bonito quando a gente ver um bom espetáculo, né, Paty? É. E o bacana do teatro é que a gente recebe as mais diversas manifestações, né? A Herta já esteve lá em algumas atividades. É muito legal. A gente recebeu uma peça incrível, um elenco maravilhoso, uma entrega muito grande, uma conexão com a plateia, um tema profundo. A peça Histeria, né? Eu assisti com o direção do show, né? Isso, dirigiu. Então, assim, também é um momento que a gente foi pra lá pra pensar um pouquinho mais. O Dalí era um personagem muito engraçado, muito incrível, engraçado, né? Enfim, é uma história real que a gente também não tinha muita informação. Não tinha informamento, então, né? A gente aprende, a gente se diverte, a gente reflete. É verdade. A gente encontra pessoas, né? É. E o teatro tem, acho, muito essa função, né? Que bom. E a diversidade de manifestações também
faz com que a gente tenha um público muito diversificado. Isso é incrível. E nós vamos, depois do nosso apoiador cultural, falar sobre isso. Falar sobre o Teatro Fevalho, o que está acontecendo lá. Aliás, domingo, dia 30, vai ter um espetáculo de teatro. Também, Til Tapas, a caçada final. Nós vamos para o apoiador cultural e já voltamos para falar um pouco mais. E é claro, sobre tudo sobre o Teatro Fevalho. Tá bom? Já voltamos. Queridos!